Agentes da Polícia Civil de Itapes e Camaquã apreenderam na tarde da terça-feira, 25 de julho, um adolescente de 16 anos identificado pelas iniciais NNC e uma arma calibre 12 municiada com 3 cartuchos, na rua São Borja, em Camaquã. A arma que estava com o jovem em uma residência foi utilizada na tentativa de homicídio realizada na madrugada da terça-feira em Camaquã, que resultou na prisão de 4 indivíduos, identificados pelas iniciais GCQ de 18 anos, CDFS de 15 anos, AFS de 18 anos e ERS de 25 anos, na BR-116 próximo ao restaurante Morale. Na ocasião, os criminosos foram no intuito de matar um traficante, mas acabaram atingindo uma mulher com um tiro no rosto. Todos os envolvidos no crime foram encaminhados ao presídio de Camaquã, onde seguem à disposição do judiciário.